Fala galera, firmeza! Saldanha vem aqui trazendo mais um vídeo pro canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como ganhar dinheiro postando vídeos dentro da plataforma do Kawai. Muita gente não sabe disso, mas o Kawai ele paga por visualizações, assim como o YouTube e assim como o TikTok. E hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer isso passo a passo e o melhor, vai ser 100% de graça. Então antes da gente começar esse vídeo, como todos vocês já sabem, não esquece de dropar o dedo no like, já se inscreve aqui no canal se você for novo aqui e ativa as notificações para você que tá mexendo não perder os próximos vídeos, porque nesse canal tem vídeo de segunda a sexta às meio-dia. E para você que é novo aqui no canal e ainda não faz parte do nosso grupo do Telegram, o link para participar do meu grupo do Telegram está aqui na descrição do vídeo. Corre lá e participa. Lá no meu grupo do Telegram você vai ficar por dentro de tudo que rola aqui no canal, além de ter diversas oportunidades aí de fazer uma renda extra. Pessoal, chega de enrolação, vamos logo para esse vídeo tá muito bacana. Se você aí quer aprender de uma vez por todas a vender todos os dias através da internet sem precisar aparecer, sem precisar falar com o cliente no WhatsApp e 100% no automático, recebendo comissões assim ó, como essas todos os dias, clica aqui no link que está na descrição do vídeo, que eu gravei um vídeo te explicando como você pode começar ainda hoje. Pessoal, então vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês o passo a passo para você que está mexendo monetizar os seus vídeos dentro da plataforma do Kawai. Mas primeiro, se você que está mexendo ainda não tem conta no Kawai, é só você baixar e criar sua conta dentro do Kawai através do link que está na descrição do vídeo, beleza? Agora que você já baixou e criou sua conta no Kawai, vamos lá que eu vou mostrar para vocês como que você pode monetizar o Kawai através de visualização postando vídeos dentro da plataforma. Eu vou compartilhar aqui junto com vocês a tela do meu iPad e vou mostrar para vocês o passo a passo para você monetizar os seus vídeos dentro do Kawai. Então agora já está aparecendo aqui para vocês a tela do meu iPad, então vamos lá. Eu tô aqui dentro da minha plataforma do Kawai, tá? Dentro do meu perfil oficial aqui do Kawai. E agora eu vou clicar aqui rapidamente na minha aba perfil, tá? Minha aba perfil aqui, como vocês podem ver, o meu perfil do Kawai está como Saldanha VM, tudo junto e letra minúscula. Se você ainda não me segue no Kawai, me siga lá no Kawai, tá? Pra você que quer criar conteúdo no Kawai, que aqui dentro do meu perfil eu posto várias dicas bacanas para quem quer ser criador de conteúdo também. Primeiro você vem no início, vem na aba de pesquisa e pesquisa tudo em letra minúscula, Saldanha VM. Pesquisando Saldanha VM, você vai ser direcionado aqui para o meu perfil do Kawai. Opa, vamos clicar aqui em voltar, ó. Você vai ser direcionado para cá para o meu perfil. No momento, estamos com 83 seguidores dentro do Kawai. E agora eu vou mostrar para vocês o tamanho do alcance que o Kawai tem. O primeiro vídeo que eu postei no Kawai em visualizações, eu tinha um seguidor, tá? Quando eu postei meu primeiro vídeo dentro do Kawai. E esse seguidor era um amigo meu que eu pedi para ele baixar o Kawai através do meu próprio link. Olha que bacana. O primeiro vídeo que eu postei dentro do Kawai, eu tive já 200 visualizações. Eu vou voltar aqui dentro do Kawai. E o vídeo ele foi ganhando cada vez mais visualizações conforme eu fui postando meus outros vídeos. Então, se eu clicar aqui, ó, esse aqui foi o vídeo. Hoje ele já tá com 27 likes, tá? E como vocês podem ver, mesmo eu tendo apenas 80 seguidores dentro do Kawai, a maioria dos meus vídeos pega em uma média entre 400 a 1.000 visualizações, ó. Vocês podem ver 900, 800, 1.000, 700, 600, 700, 800, 1.000, 1.200. Então, o Kawai é literalmente a melhor plataforma para você ganhar dinheiro com visualizações. E o melhor ainda do Kawai é que se o Kawai vê que você é um potencial criador, o que é um potencial criador? Se o Kawai vê que você tem chances de crescer na plataforma, e se o Kawai ele vê que você posta todos os dias dentro da plataforma, o que ele faz? Ele te dá um alcance maior. Como assim um alcance maior? Você tem um alcance orgânico dentro do Kawai, que é quando você vai postando vídeo, e o seu vídeo, de acordo com a pesquisa do Kawai, do conteúdo que você postou, ele vai sendo encontrado pelas pessoas. E depois do alcance orgânico, você tem o impulsionamento do Kawai e tem o impulsionamento pago. O Kawai ele faz um impulsionamento para potenciais criadores de conteúdo. Então, se o Kawai vê que você é um potencial criador de conteúdo, ele mesmo vai começar a impulsionar os seus conteúdos para que você ganhe mais acesso e ganhe mais seguidores dentro da plataforma. Hoje em dia, a maioria das pessoas que ficam grandes no Instagram utiliza ou o TikTok para viralizar dentro do TikTok e ganhar muitos seguidores dentro do Instagram, ou utiliza o Kawai para viralizar dentro do Kawai e depois viralizar automaticamente no Instagram. Por quê? Pessoal, antes da gente seguir nesse vídeo, eu quero falar rapidamente aí sobre o aplicativo do Cuponomia.
Para quem não conhece ainda o Cuponamia, ele é o maior aplicativo de cupons, promoções e cashbacks do Brasil. Eu vou estar deixando o link para você baixar e criar sua conta no Cuponamia através aqui do primeiro link da descrição. Esse é o link promocional do Cuponamia, que ele vai estar te disponibilizando aí um total de R$5,00 simplesmente para você se cadastrar dentro do app. Então baixem através do primeiro link da descrição. E para que serve o aplicativo do Cuponamia? Vamos supor que você queira comprar em algum estabelecimento e marketplace que o Cuponamia tem parceria. Hoje ele tem parceria com mais de 2 mil marketplaces, como Nike, Adidas, Amazon, AliExpress, entre outras. Vamos supor que eu vou comprar algo na Nike e isso custe R$1.000 e o Cuponamia com a Nike está pagando 10% de cashback. Então, se eu comprar um produto de R$1.000, eu vou ganhar R$100 de volta simplesmente por ter utilizado o aplicativo do Cuponamia. Então, o Cuponamia ele te dá cashbacks, promoções e cupom nas suas compras online. Então, toda vez que você for comprar online, olha para ver se o Cuponamia está pagando cashback e tem cupons e promoções disponíveis. Então, é só vocês baixarem através do link da descrição. Agora, bora voltar pro vídeo. Hoje, as redes sociais que têm maiores alcances. A que tem menor alcance é o Instagram, depois vem o TikTok e a que tem o maior alcance orgânico é o Kawaii, tá? Então, por isso que o Kawaii é a melhor plataforma aí para você ganhar dinheiro. E o melhor é que o Kawaii, ele paga por visualizações. O Kawaii, ele voltou com um programa de parcerias. Então, você pode ganhar acima de R$500 todos os meses utilizando o Kawaii apenas para você que está me assistindo postar vídeo. Simplesmente por você postar vídeos dentro do Kawaii, você pode estar ganhando aí todos os meses mais de R$500 e eu vou mostrar para vocês agora. Para você entrar dentro do programa de parceria dentro do Kawaii, esse programa de parcerias do Kawaii ele vai mudando, tá? Ele tem períodos que ele libera esse programa de parcerias para você conseguir monetizar os seus vídeos e tem períodos que não está disponível. Mas como que você vai saber se está disponível ou não para você poder se tornar um parceiro do Kawaii? Muito simples. Aqui na sua aba de perfil do Kawaii, por isso que eu estou na minha aba de perfil até agora, vai ter a opção de Kawaii Compras, vai ter a opção de juntar-se à família Kawaii e vai ter a central de criadores. Eu vou mostrar para vocês como ganhar dinheiro com visualizações, mas caso você não saiba, dentro do Kawaii tem diversas formas de ganhar dinheiro, fora aquela forma que todo mundo já conhece de ganhar dinheiro, que é de indicar pessoas. No Kawaii, o Kawaii ele tem uma loja, que é como se fosse uma loja de dropshipping, para você vender dentro do próprio Kawaii sem estoque. Se você indicar os produtos do Kawaii dentro do seu perfil, automaticamente, todas as vezes que alguém comprar do seu link lá dentro do Kawaii, você ganha comissões para fazer esse tipo de venda, tá? E o Kawaii, além de te pagar por você indicar os produtos do próprio Kawaii, dentro da plataforma do Kawaii, você pode ganhar por visualizações. Mas para você ganhar por visualizações, você precisa ser contratado pelo Kawaii. E como que eu faço isso? Como que eu faço para ser contratado pelo Kawaii? Eu vou mostrar aqui para vocês. Dentro da sua central de criador do Kawaii, aqui vai ter diversas notificações que o Kawaii vai te disponibilizar todos os dias. O relatório de visualizações que você teve na semana. Aqui, como vocês podem ver, eu já tive 20 mil visualizações dentro do Kawaii. E nessa eu já ganhei aqui um total de 75 seguidores mais 27. Toda semana ele vai te dar um relatório e ele vai mostrar aqui para vocês a família de criadores do Kawaii, tá? As pessoas que estão indo bem. O Kawaii ele tem um ranking de criadores. Quanto mais visualizações esses criadores vão ganhando, eles vão subindo de ranking. E aqui, como vocês podem ver, eu tô no level 3 do Kawaii, tá? Pelos vídeos que eu já postei aqui dentro da plataforma. E aí você vai descendo aqui, e aqui você vai ver que vai começar as notificações dentro do Kawaii. Aqui o Kawaii ele vai colocar várias notificações para te incentivar a publicar conteúdo. E aqui vai ter a notificação mostrando para você como monetizar dentro do Kawaii. Se a monetização estiver disponível dentro do Kawaii, vai ter uma notificação aqui dentro da aba da central do criador mostrando para você. Então a gente vai descer aqui e a gente vai encontrar essa notificação. Então vamos descendo aqui, família Kawaii. Aqui ó, seja criador contratado. E aí a gente vai clicar aqui dentro da notificação. Como eu falei para vocês, o Kawaii libera por períodos a contratação para você se tornar um criador de conteúdo para receber por visualizações, tá? Porque ele simplesmente não pode chegar e contratar todo mundo, até porque ele é uma rede social nova. Ele não é que nem o YouTube, que já tem milhões de pessoas acessando todos os dias. Então ele contrata pessoas por período. No caso aqui, você vai clicar dentro da opção Seja um Criador. Então você vai clicar aqui na opção Seja um Criador. Nesse momento ele está contratando até a data do dia 31 de agosto, tá? E aí depois ele vai parar de contratar e depois ele vai abrir novamente um período para contratar pessoas novamente. Então vamos lá. Seja criador contratado, participe das atividades e tenha uma chance de ser um criador contratado. Estamos esperando por você. O que é um criador contratado? Você pode ganhar enquanto se torna um criador do Kawaii. A renda é boa, tá?
Melhores criadores contratados podem obter mais de R$500 por mês. Então você pode ganhar mais de R$500 por mês simplesmente postando vídeos, tá? A participação é prioritária nas atividades do Kawai e acesso às orientações criativas oficial. Você ainda tem a oportunidade de ganhar dinheiro com anúncios publicitários para ganhar uma renda extra a mais. Então você, além de ser contratado pelo Kawai, ele vai indicar o seu perfil como um perfil publicitário para você fazer publis para empresas, como por exemplo, tá? Coca-Cola ou qualquer outra empresa que queira mostrar a marca dela dentro do seu perfil, dentro do Kawai. Então o Kawai, ele ainda vai te fazer meio que um agenciamento se você for contratado. E para participar desse programa de criadores é muito simples. Poste um vídeo original com a hashtag SejaCriador. Após passar na avaliação, você receberá um link para entrar dentro da plataforma. E aí você vai clicar aqui em participar. Você vai criar esse vídeo com a hashtag SejaCriador. E se o Kawai te chamar, você vai poder monetizar os seus vídeos apenas postando vídeos. Então, para você conseguir ganhar dinheiro apenas postando vídeos, basta você postar um conteúdo para ser avaliado, beleza? Se o seu conteúdo passar, o Kawai vai entrar em contato com você e você vai ter uma nova aula de criador, que é a de criador contratado dentro do Kawai, beleza? Então tá valendo muito a pena e você tem que aproveitar essa promoção, porque essa promoção é por tempo limitado, beleza? Então se você ainda não faz parte dos criadores do Kawai, creio que eu que você não faz, por isso que você tá vendo esse vídeo, então vai lá, aproveita, grava o seu conteúdo, grava um conteúdo do que você gostar, seja de comida, seja de emagrecimento, seja de ganhar dinheiro, tanto faz, grava um conteúdo lá, e se o Kawai curtir o teu conteúdo, ele pode te contratar, beleza? Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, que eu vim mostrar aqui pra vocês que dá pra ganhar também com visualizações dentro do Kawai. Deixa o gostei pro YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas e se inscreve, porque nesse canal tem vídeo todos os dias para te ajudar a ganhar renda extra através da internet. E se você quiser aprender a fazer de 10 reais, de 10 a 100 reais todos os dias através da internet, link na descrição, a plataforma gringa. Lá eu vou te mostrar como gerar de 10 a 100 reais por dia através da internet apenas copiando e colando meu método. Tamo junto e apenas o começo.